Tribunal Distrital de Lille se continua a atender caso urgente Síria e a tempo férias judicial. Juíza administradora Tribunal Judiciário Primeira Instância de Ili, Edita Palmeira dos Reis Ateten, juiz Sanulor Sin Lima, se feriado, Rahu Siloron Ida, Fulano Agosto, Toloron Sanulor Sin Lima, Fulano Setembro, Tinané, mas bem juiz turno na Fatin atende caso urgente Siram. Estamos sobre ele foto de férias judiciais durante o tempo de Ané, dia 1 de agosto, até dia 15 de setembro. Organização de férias judiciais de Ané, o juiz Amené, Sano Lourdes em Lima, e Tribunal Judicial Primeira Instância de Didilene, Sano Lourdes em Lima, e a menina turno e a autona, fixa tona. Portanto, antes estamos em férias judiciais, à medida que a minha férias, né? Tem que estar em fevereiro. Para a secretária Bele organiza a mini feira serne rodine Bele coloca a miser juiz serne turno ne e a loron se durante férias ne duni tribunal se la mamo se a juiz se hal turno na fatin oficiais sera se mai turno na fatin juiz sera continua atende processo urgente sera ema preso e a carico providência cautelar e processo civil, né, sempre depende de distribuição e monobaseia. Antes, né, presidente do Tribunal Recurso, Deolindo dos Santos Ateten, juiz efetivo agora, e Atolo Nulo Resinhat, auditor, Câmara de Conta, Rua Nulo Resinhualu, oficial de justiça, Walu Nulo Resinhitu, no funcionário e Tribunal Sira, Hamutu Katusida, Rua Nulo Resintolum. João Carlos, Marito da Costa, GMN.